gente veio conhecer o projeto? De olho no futuro. Não tinha tanta ideia de como tudo ia funcionar. No começo, bate uma ansiedade. A gente quer saber como vai ser o produto final. Só que uma coisa é certa. Para se ter um produto final, é preciso começar pelo começo. É isso, né? Quando eu puder, eu dou play. Aprendemos termos como jornada do herói, enquadramento e o principal, a criatividade. Mas como é possível ser criativo? Mas como gravar se eu não tenho todos os equipamentos? Como é possível gravar e improvisar em casa? Mas não é só gravar em casa, é gravar em todos os lugares, na rua. E para ser criativo, precisa tentar. E o projeto De Olho no Futuro é isso. Tentativa, erro, acerto e, sobretudo, muito aprendizado e muita diversão. Gente, essa luz tá linda! É legal, né? Adorei! Não é só gravar em casa. Imaginação. Não! Vou te mostrar na outra. Como? Olha que legal essa imagem. Nossa, cadê Rivani? Cadê Rivani? Cadê Rivani? Cadê Rivani? Colei as placas. Não consigo falar nada. Agora finalizamos o curso em Samambaia. Próxima etapa: Recanto das Emas.